amigos! E aí, como é que vocês estão? Bom dia, bom dia, bom dia! Vamos subir drone hoje mais uma vez? Bora! Bora dar uma olhadinha aí em um bairro bom de morar, uma região... Um bairro só não, uma região boa de morar aqui em Maceió. Bora! Então eu tô me deslocando pra lá, a gente tá indo em direção ao bairro Poço, onde eu vou ter bem centralizada a imagem dos bairros que circundam ali naquela região, tudo beira de praia, tá certo? Tudo região praiana, aquela orla maravilhosa de Maceió. Então você vai ver como é pertinho morar na Pajuçara, morar no conjunto Pajuçara, morar na Jatiuca, morar não na Jatiuca beira-mar, mas na Jatiuca mais pra dentro, morar na Mangabeiras, no Jacintinho, tudo é pertinho ali. É, da região praiana de Maceió. Só pra você ter noção, a gente vai dar uma subida com drone. Vamos dar uma girada lá na região pra mostrar a distância de lá de onde eu estou. Eu estou mais ou menos na região do Senai, ali na Comida do Leão, próximo do Hospital da Mulher, na região do Poço mesmo, bem central ali, tá? E aí vocês vão poder acompanhar com a visão, né, bem dinâmica lá, como é que se diz? Uma visão ampla, né? Para você dimensionar a região toda ali onde você pode estar alugando casa ou comprando casa e morar bem pertinho de Maceió. Ou pertinho de Maceió, lógico que é em Maceió. Pertinho da praia, das orlas de Maceió, tá certo? Então fique atento aí, a gente tá em deslocamento pra lá, o céu tá meio nublado por aqui, mas a gente observa que lá na região da parte baixa tá fazendo sol, tá certo? O dia hoje tá pra sol e a gente tá indo pra lá fazer essa subida pra vocês. Então fica no vídeo, tá certo? Pra quem não me conhece, deixa eu me apresentar, que eu nem falei, parece, né? Eu me chamo Elias Santos, um nativo de Maceió, que mostra aqui a cidade no seu dia a dia, o deslocamento dos veículos, como é que está o trânsito, como é que está o tempo, né? A gente fala tudo isso durante os nossos deslocamentos, todos os dias indo para o trabalho, voltando do trabalho, né? Fazendo esse vai e vem na cidade, tá certo? É um vlogão de rua, né? É o nosso vlog de rua que a gente faz diariamente, tá bom? O solzão tá aí para nos presentear. Certamente a gente vai ter umas imagens incríveis e eu quero contar com você lá, né? Na nossa subida do drone. Então fica aí no vídeo. Muito obrigado. Antes de começar o vídeo do drone, já deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha e comenta o que achou do vídeo. Você vai ver lugares, região boa pra morar aqui em Maceió, pertinho do mar. Assiste o vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, deixa o seu comentário. Vamos pro vídeo. E aí, pessoal, Elias Santos, canal Força Natural, vamos lá, vamos lá. Vamos dar uma subidinha aqui pra gente dar uma olhada aí no nosso arredores aqui. Nós estamos aqui no bairro do Poço. Estamos aí a 30 metros de altura. Vamos subir um pouquinho mais, 40 metros, tá excelente. Estamos aí apontado aí pra região do Jacintinho, tá? Vou dar um giro aí pra vocês. Ali também é Jacintinho, aquelas três torres ali, fica na Mangabeira. Mangabeiras. Tá certo? E deixa eu ir girando aqui devagarzinho pra vocês, vem. Ali, ó, tá o shopping antigo Iguatemi, onde é o shopping Maceió agora. Abaixo das três torres ali é o shopping antigo Iguatemi, né? Deixa eu baixar um pouco aqui a câmera, para vocês verem ter uma dimensão melhor aí da nossa região. Vamos lá, essa rua aqui embaixo aí, ó, que tá passando o carro vermelho ali, ali é Pedro Américo, tá? É a Avenida Pedro Américo. Nessa direção, para esse lado onde eu tô girando aí, ao fundo você vê Jatiuca, bairro do Poço, tá? Aí, ó, esse ginásio aí é o ginásio do Colégio Benício Dantas. E lá ao fundo mesmo ali, vocês estão vendo ali, é Mangabeiras e Jatiuca, aqueles prédios lá ao fundo, pra você ver como é próximo, né?
a região daqui do bairro do Poço para a região das praias, né? Tá aí, ó, essa reta aí é na Ponta da Terra, essa parte aqui, ó, Ponta da Terra. E lá você já começa a ver ali, ó, a pontinha ali já é Ponta Verde, ali onde vocês estão vendo o mar da Ponta Verde. Deixa eu dar uma subidazinha mais aqui pra gente pegar uma imagem melhor aí da nossa linda Maceió. Aqui, ó, para Jussara, aqui tem a Ponta da Terra, nessa parte aqui que tá no meio do vídeo. E ao fundo lá, onde tá os edifícios, praia de Pajuçara, por ali naquela região, tá certo? Vamos girando mais para cá um pouco. Ali vocês vão ver também Pajuçara, ó. Praia de Pajuçara também. Ali é o antigo Moinho Nordeste. Aqui é o condomínio Praias Belas, aqui embaixo, onde vocês estão vendo aqui, ó. Deixa eu dar uma baixada aqui para vocês verem aí. Condomínio Praias Belas, esses apartamentos baixinhos ali, tá? Isso é um terreno baldio que tem aqui na região, esse vizinho aí, né? Ali tem o residencial Maravilha, condomínio residencial Maravilha, o Porto de Maceió. Estão vendo ali o Porto de Maceió. Deixa eu dar um giro mais para o lado de cá. Aqui é um edifício. Como é o nome desse edifício aí? Ou esse edifício ali? É? Ali já no fundo é a Praia da Avenida, Praia do Sobral. E aqui você já vê uma parte do centro também de Maceió. Tudo bom? Ali, ó, onde eu estava gravando há pouco, é na região do Farol, onde eu gravei dali de cima. Nessa parte alta ali eu fiz as imagens dali de cima. E agora eu desci para a parte baixa da cidade. Deixa eu baixar um pouco aqui para vocês verem aqui o que tem ao redor aqui. Aqui, ó, é o Senai. Esse é o prédio do Senai, que fica localizado no bairro do Poço também. Ali é o Hospital da Mulher, no meio da tela aí, ó, é o Hospital da Mulher. Ali, ó, no meio da tela. Deixa eu dar uma aproximada ali. Hospital da Mulher, tá? E do lado, o Hospital Santa Mônica. Tá certo? Deixa eu girar um pouco mais pra cá. Ali em cima você vê o bairro do Farol ainda, uma parte do bairro do Farol. E girando um pouco mais para nossa direita aqui, você vai encontrar ali essa parte aí que é o Jacintinho aqui, ó. Tá? Lá, depois do Jacintinho, você vê aqueles prédios, é Farol. Beleza? Então, pessoal, nós hoje fizemos esse voozinho de reconhecimento aqui nessa região, sem fazer grandes passeios, né? Porque é mais para subir. Ali vocês estão vendo ali o shopping Maceió, fica ali, ó, nessa região. Deixa eu dar um enquadro aqui nele aqui. Ó, Shopping Maceió fica aí nessa região aí. Tá certo? E é isso. Demos um 360 aqui do bairro do Poço, onde vocês puderam apreciar aí a imensidão aí da cidade, não é? E tá aí. Mais uma vez um giro aí por toda a orla, né? Parte de baixo da cidade, bairro Poço, Ponta da Terra, Jatiúca, Mangabeiras, tudo está inserido nesse espaço aqui. Aqui, ó, Ponta Verde, exatamente esses prédios ali é onde começa o bairro de Ponta Verde. E essa parte de casa aqui é o conjunto Pajuçara, o Poço, e mais para a direita aqui, ó, é a Ponta da Terra, tá? É o bairro Ponta da Terra. Por isso que eu digo, lugares bons de morar perto da praia, perto da orla de Maceió. Ou seja, praticamente dentro do mar vocês moram aqui nessa região. Beleza? Então fica aí o nosso voo. A gente vai trazer o nosso drone novamente para fazer aquele pouso. E agradecer demais a vocês que estão sempre com a gente aí, né? Dando aquela força,
incentivando, fazendo a gente continuar produzindo conteúdo para vocês aí diariamente, tá bom? Estamos já aqui a próximo, descendo. Deixa eu dar um giro aqui para... Tá aí essa rua aí que você tá vendo dos carros passar aí, é a Zeferino Rodrigues. Deixa eu dar uma baixada aqui para vocês verem. Estamos bem próximo aqui, ó. Deixa eu dar um giro mais próximo aqui. Tá aí. Conjunto Pajuçara. Onde tá passando esses carros aí é o Conjunto Pajuçara. É a Pedro Américo, Avenida Pedro Américo. E é isso, galera. Vamos descer, vamos descer. Olha o vento. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado mesmo. Fique sempre com a gente aí. Curta o nosso canal. Compartilhe. Deixe seu comentário e até o próximo vídeo amanhã. Valeu? Obrigado mesmo. Tchau!